Você está vendo aqui um acidente na Serra do Mar, entre Paraná e Santa Catarina, dia 29 de novembro de 2022. Lembra desse episódio? Ó, uma massa aqui deslizou e teve acidente aqui ó, com um caminhão, caminhão, né? veio parar carro aqui para baixo, se eu não me engano. Teve soterramento, tinha até prefeito de cidade vizinha que foi atingido aqui. O que é um escorregamento? Movimento rápido, que, ao contrário lá dos escoamentos, ele possui uma, ou eles, né? Possuem superfície de ruptura bem definida. E aí, se a gente volta lá na nossa teoria, a gente vai ver que essa ruptura acontece por quê? Porque você vai ter ó, tensões cisalhantes mobilizadas na massa de solo rocha, atingindo a resistência ao cisalhamento. Então vamos pegar aqui, ó, tem lá uma encosta. Isso aqui foi período chuvoso. Então essa encosta tinha lá uma possível superfície de ruptura e aqui tava tudo ok, ó, resistência ao cisalhamento e essa massa tem uma tensão atuante aqui, ó, devida ao peso, né? Então vou chamar aqui de sigma S. A partir de infiltração da água a partir da elevação do nível piezométrico aqui, ó, dentro desse talude, essa massa fica mais pesada, essa tensão atuante aqui aumenta, e o que, que acontece com o fator de segurança? Ele vai reduzir até a possibilidade de ruptura. Beleza? E tanto em solo quanto em rocha, tanto em maciço terroso quanto rochoso, essa ruptura ocorre pela superfície que apresenta a menor resistência. Ok, olha lá, ó. litoral de São Paulo, fevereiro de 2023. Aí você fala: ah, é tragédia anunciada. Aconteceu morte à vontade e a culpa é simplesmente do governo. No final das contas. É uma questão complicada, né? O governo, obviamente, tem toda uma obrigação de fiscalizar, né, de trazer condição aqui de segurança, de monitoramento, mas esses casos aqui, ó, principalmente o litoral de São Paulo, foi uma chuva que você não vai ver nenhum projeto de estabilização aí, até mesmo para barragem, considerando. É uma coisa fora de de normal, né? Mas a gente tem que fazer de tudo, né? A, os nossos órgãos públicos né? precisam aí estar atentos para isso também. Elementos de um escorregamento. Ó. Depois que rompe, você vai ver aqui, ó. isso aqui está lá na norma, né? na 11682, a norma de estabilidade de encostas. E ela vai apresentar lá. O que, que é escarpa? Né? Depois que rompeu, a parte mais superficial, a crista do talude, o flanco, laterais, o pé da massa que escorregou, né? Aqui em 2D. E essa, esse escorregamento vai se dar por superfícies que podem ter diferentes formatos, como formato mais planar, circular, que é mais tipo de solo, em cunha, como você está vendo aqui, ó, ouro preto, né, janeiro de 2022. Lá no morro da forca, eu tenho uma descontinuidade mergulhando para cá, tenho outra mergulhando para cá. Quando elas duas se encontram, está formado ali um plano preferencial de ruptura. E toda essa massa acima está propensa a deslizar. Você pode ter uma combinação dessas formas, né? circular. Depois ela vem mais planar quando encontra aqui uma laje de rocha, por exemplo, e assim por diante. São as chamadas superfícies mistas. Em relação aos escorregamentos planares, também chamados de translacionais, o que, que acontece? Geralmente vão estar associados à presença de uma descontinuidade, ó, de um plano de fraqueza planar. Então, estou aqui ó, com uma, uma camada de rocha. Abaixo de uma camada de solo. Uma ruptura pode começar a se desenvolver aqui, ela encontra essa laje de rocha e vem aqui, ó, vem abaixo, né, a romper. Ó, pode acontecer ó, por uma descontinuidade que mergulha para cá, juntamente com uma outra, que pode ser por conta de uma fenda de tração. Esse aqui é um esqueminha, né? Mostrando isso. Ó, a ruptura. Vai ser uma massa que tem o seu peso sobre uma descontinuidade, por exemplo, ou plano de fraqueza, quando a gente tem aí o encontro dessas duas descontinuidades, né? A gente está propenso à formação de uma cunha. Aqui você vê em 3D, se a gente for olhar em 2D, basicamente é ao longo de um plano aqui que é o encontro dessas, dessas descontinuidades. Agora, a gente pode ter também escorregamentos circulares ou chamados rotacionais, que são mais típicos de solo. Então, quando você tem solo, né, um perfil aí mais homogêneo, a tendência é de uma ruptura com um formato mais circular. E quanto mais anisotrópico for o material em relação à resistência o que, que vai acontecer essa ruptura tende a ser mais achatada seja aí para vertical ou seja para horizontal ó é até bonito né ó, você vê tudo verdinho lá e aqui o solo com essa coroa mais circular aqui né a ruptura ao longo dessa superfície com formato né? aproximadamente aí circular ok Olha que bacana isso aqui, ó. Isso aqui é caso típico para a gente falar sobre cobertura vegetal. Escorregamento rotacional, então, foi em Salvador, 2005. A gente tinha isso aqui, ó. A ruptura fez o quê? Foi isso aqui que veio, né, elevando aqui, ó. Causou até uma protuberância aqui na rodovia, ó. é o que você está vendo, ó. E por que, que eu gosto sempre de falar dessa imagem? Porque você está vendo cobertura vegetal em todo o talude, você está vendo sistema de drenagem. Por que, que rompeu? Porque não é só você meter canaleta, escada hidráulica de fora a fora, proteger o seu talude com vegetação e achando que estabilizou o talude. Como é que era a, o perfil geotécnico, geológico geotécnico aqui desse maciço? Como é que estava... As descontinuidades estava fraturado, tinha descontinuidade mergulhando aqui ao longo do talude, né? E aí a ruptura aqui poderia ser até mista, né? Começa a circular, depois ela vem mais planar aqui, e volta. Então, depende muito. Não é simplesmente pensar aí no que você está vendo, não é só o externo. Todo um perfil geológico geotécnico, com as suas resistências, suas orientações, vão ditar muito. Essa questão da ruptura tá? do maciço. E nesse contexto ainda de escorregamentos circulares, a gente pode ter múltiplos escorregamentos, quando você vai mobilizar aí, né, simultaneamente mais de uma superfície de ruptura, como você está vendo aqui, ó. quando os mecanismos de ruptura evoluem ao longo do tempo, no sentido da crista, são denominados retrogressivos. Aqui, ó cuida B. Começou a romper da porção inferior para cima ao longo, né, ou avançando para a crista. Movimento retrogressivo. E caso aconteça o contrário, né, a ruptura começa aí de porções superiores e vai mobilizando outros aqui para baixo, a gente fala em movimento progressivo. Beleza? Olha aqui, ó, um exemplo, ó. Movimento retrogressivo, esse aqui, ó. Começa na parte mais inferior e depois vai caminhando, aí, né, sentido a crista. Ok. Olha as superfícies mistas aqui, ó. Começa lá rotacional, encontra uma laje de rocha, uma descontinuidade, e depois ela vai sair com a protuberância aqui na frente também. Então, Superfícies mistas ou superfícies planas. Você pode ter aí os diferentes tipos. Aqui eu trouxe quais são as principais causas né, de, de ruptura. Então, a gente vai ter tanto um aumento de uma solicitação, como sobrecarga, solicitação dinâmica, pressão lateral, remoção de massa, como um alívio né, de tensões, quanto redução na resistência. Ao desalinhamento. Então é como se aqui a gente estivesse falando em causas externas e aqui em causas internas no maciço. E aqui está listado: ó, execução de corte, né, com a geometria incorreta, falta de projeto. O que, que é projeto para fazer ali um cortezinho num talude? Execução deficiente de aterro, execução deficiente de compactação, lançamento de lixo nas encostas. E em relação à redução da resistência ao cisalhamento, a gente pode citar remoção da cobertura vegetal, lançamento aí de águas pluviais, né, águas servidas, vazamento na rede de abastecimento, tudo que vai levar a uma redução na resistência ao cisalhamento. Você estudou cinco anos e ainda passa por isso aqui, ó. Fez disciplinas como Geologia de Engenharia, Mecânica dos Solos nos cursos de Engenharia Civil, Engenharia de Minas, Geologia, mas se formou, ou está formando agora, com aquela sensação de não estar preparado para atuar na geotecnia. Pois é, eu também passei por isso e quando o assunto é estabilidade de taludes, aí, meu amigo, que as faculdades acabam abordando pouco ou quase nada. E é justamente o conhecimento de estabilidade de taludes que tem sido exigido por muitas empresas de geotecnia que contratam esses engenheiros e geólogos, sem falar no tanto de prestações de serviços que tem recebido cada vez mais demanda nessa área. E foi por isso que nós criamos a Pós-graduação em geotecnia com ênfase em estabilidade de taludes. Na data que está aparecendo aqui na tela, eu vou fazer uma aula de lançamento da próxima turma dessa pós com todas as informações que você precisa saber para se tornar um especialista em geotecnia com ênfase em estabilidade de taludes, entrando para essa próxima turma do curso. Para participar, é só entrar aqui nesse link que está aparecendo na descrição do vídeo e fazer o seu cadastro.